E aí, somos seus beleza? Quem tá falando aqui? É o Sr. Pedro. E galera, eu tô trazendo aqui o Divulgando Canais Parte 2. E, mano, eu tô aqui na aba dos meus vídeos, né, mano? Só pra ver em que. Pra mim ver quantos episódios é Divulgando Canais. 7 episódios, tá, mano? E agora é episódio 2, velho, tem mais. 5 dias pra frente. Quero mensagem, eu acho que é o Renan que eu vou divulgar. Oxi. Será que ele escreve rápido assim? Vamos lá. Será que escreve rápido assim igual eu? Não. Ele só viu a mensagem. É Renan Barbosa, tá, velho? O nome dele na vida real é Renan Barbosa. Só que o canal dele não é. Ó, eu vou mostrar aqui, ó. Primeiro aqui é o primeiro canal. O primeiro canal é ele. Ren Speed. Não, nossa, escrevi errado. Speed Games, sério. Ai. Computador da VC. Ó, eu tô pesquisando, vocês estão vendo, né, galera? Mano, como é que é? Renan. Deixa posicionado aqui a câmera. Renan Speed Games. Mano, puta merda, né? É esse primeiro aqui, ó. Nossa. Ele tem até menos vídeos que o. Que lá, que o. Que é o nome, velho? Que o. Sei lá, meu dedo. Estralou mesmo, achei que não ia estralar. Tá, esse primeiro aqui, ó. Renan Speed Games. 107 inscritos, porque eu me inscrevi. Oxi. Ah, eu me inscrevi no outro tablet, tá? Tô gravando. 1h45. Uma. Mas o horário de vídeo não sai nesse horário, tá, galera? E aqui, ó, tá os vídeos dele. Nossa, o cabelo ficou ridículo. 15 horas atrás, like, divulgando o canal, se inscreva na descrição. Mano, até agora eu quero saber qual aplicativo eles usam pra fazer live assim, velho. Porque eu não tô conseguindo fazer pelo Gusher. YouTube Gaming, mano. Nossa, mano. Eu sou zerado na vida, eu não consigo. Tomara que quando eu seja adolescente eu consiga fazer mais. Ou no ano que vem, né, velho. Falta uma semana certinho pra acabar o ano. Acabar o ano, eu ia falar acabar o mês, mano. Tchau, 2016. Tchau. Já vou dando tchau antes. Tchau. Tchau, 8 anos. Tchau, 8 anos. Tchau, tchau. Não quero mais 8 anos. Eu quero mais 18 anos pra mim ficar gravando toda hora. E não ficar indo na escola. Sorte que eu já tô de férias. Mas no ano que vem vou começar em fevereiro. Falta um mês e uma semana pra mim ir pra escola. 5 semanas, meu Deus, e agora? Ai, eu tô frito. Vamos lá, galera. Aqui é o canal dele, tá, mano? O segundo canal é. Eu não sou amigo dele, só que eu gosto um pouquinho até. Ó, se eu divulgar os meus canais, desculpa, tá, mano? Aqui eu divulgo mesmo à toa, né? Só pra galera se inscrever, mano. Não esquece de se inscrever, hein? Quem é gamer aqui, ó. Ó, tem 16 mil inscritos já. Não tem bosta nenhuma de... Mano, como é que é o nome? De vídeos. Luquinhas responde. Pelo que responde, a minha série é se responde. Mano, se vocês quiserem saber de tudo, quase tudo sobre a minha vida, mano. Deixem perguntas aí nos comentários, tá, velho? Que eu respondo aí no próximo vídeo, tá? O próximo vídeo vai ser. Se já completou uma semana. Quando completa uma semana certinho, eu gravo o.
Nossa, mano, tô esquecendo tudo. O Senhor Responde, S Responde, velho. Mas, mano, agora vamos divulgar o terceiro canal, mano. Terceiro canal, vamos lá. Terceiro canal é Jogos Gamer 1 TV. Velho, agora eles já chegaram a 500 inscritos, tá, velho? Então eu conto com o apoio de vocês pra fazer eles chegarem a 600 inscritos, tá, mano? Ó, 503 inscritos, mano. Tá entendendo 9 horas, eu tava assistindo, mano. Tá entendendo 9 horas, velho. Foi 5 da manhã. Se eu não me engano, é. 5 da manhã. Saímos da ADK. Galera, lembrando que eu coloquei eles na ADS. Eu coloquei na Família Super sem permissão. Família Super, eu vou divulgar agora o canal do dono da Família Super, tá, velho? Olha. Fiquei sério, mano. Ô, louco. Fiquei calado. Não. Não. Apareceu tipo lá o. Aqui apareceu tipo a barbinha do Creeper. Ah, mas de boas. Ai, nossa, mano. Quase caí da cadeira. Quase caí da cadeira. Super Games SG. Puta merda, velho. Eu sempre ficava nesse lugar. Deixa eu pesquisar em um vídeo dele, ó. Divulgando canais. Que é a série que eu tô fazendo agora. Galera, então já que eu não consigo divulgar ele, eu vou pesquisar outro canal aqui, que era o último canal de hoje, tá, mano? Não, vou fazer outros aqui também, ó. Ele é o maior YouTube do mundo inteiro, PewDiePie. Todo mundo já conhece ele. Quem não conhece o PewDiePie? Até o Caso tem, até o Rezende e o Caso tem mais vídeos do que ele, e ele é mais famoso, muito mais famoso. Ele é mais de 10 milhões de inscritos. Nossa, meu. E tem menos vídeos, mano. Que porra é essa? Tá, o próximo é Tazercraft. Mas quero um canal todo mundo aí da ADS e da Família Super, beleza? Tamo junto. É nóis. Tazercraft aqui, ó. Eu assisti a nova casa do vizinho, mano. Daí eu achei. Pô, mano, não vou assistir isso não. Já é 1 hora da manhã, mano. Tipo, what? Por quê, mano? Mano, é que o jogo, tipo, tá escuro, assim. Na nova casa do vizinho tá escuro, né, velho? E é noite. Oh, my God. Será que vem o Jason atrás de mim? Ah. Tá, esse Taser Crash aqui, ó. Ai, mano, que sono! Partiu o sono em mim. Nossa, tem vídeo novo, olha. Eu nem vi. Ou não. Ah, é das 11, né? Não, não. Mano, vem que às vezes o Tazercraft ele envia 3 vídeos depois de um vídeo, né, mano? Olha aqui, ó. Essa imagem é verdadeira 6 dias atrás. Depois, 3 dias atrás, mano. What, mano? Youtuber tem que enviar todo dia vídeo, mano. Daí esse canal não vai nunca ter graça. Daí vocês assistirem aqui meu canal. Por favor, Tazercraft, eu peço que façam vídeos todos os dias. Senão vou me desinscrever do canal. Tá, o próximo é Resendevil. O segundo maior youtuber do mundo. Amigo traidor. Nó, mano. Paraíso. Invadimos a favela. Eu não vi esse ainda. Eu vi esse corrida na pista de sabão. Eu vi. Nossa, mano, foi muito foda. O Rick, mano, ele ficou com uns detergentes assim. Vai! 1 hora atrás. Ai, meio dia, mano. Meio dia.
Daqui 6 minutos completa é um dia. O vídeo de Minecraft Vida. Uma, duas, três, quatro. Olha, ele faz 4 vezes por dia, mano. Igual eu, velho. Eu faço às vezes 4 e faço às vezes 3, mano. Viu, TazerCraft? É assim que tem que ser. Tá, agora é o... Cobotes! Esta é a guiada de frango, pena de galinha. Se você não dá like nesse vídeo, se inscrever no canal. Ai, que delícia! Eu vou comer sua bundinha! Comer a bundinha, mano. Mano, ó, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Pronto. Ele é o último do vídeo, só que eu quero representar esse vídeo, mano. Ai, velho. Anúncio não, mano. Minha feia. Olha. Olha o começo desse vídeo, mano. Oxi. Ah, não. Tudo começou aqui no canal. Ouve vocês agora. Se inscrever, vai pegar no meu pau. Pau. Pau, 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 pau. Mano, é muito engraçado. Mas galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até o final. E velho, foi isso. Valeu. E aí, cremoso, cremoso, aqui quem fala? Tchau!